Olá pessoal, tudo bem? Me chamo Samuel Dias. Eu estou aqui para fazer, na verdade, para destacar alguns pontos importantes do Guia do Calouro e um deles é sobre matrícula em disciplina. Bom, até os dias de hoje a gente usa o formulário de matrículas. Esse formulário de matrículas, quando é assim, na época de matrículas, eu peço para que vocês verifiquem as disciplinas que vocês têm a fazer, que vocês têm disciplinas a cursar, disciplinas que vocês estão aprovados. Normalmente, no formulário consta todas as disciplinas que o curso de artes visuais ele oferece. Então, tem a disciplina e já no canto direito da disciplina tem se você vai cursar ou não é disciplina. Normalmente aparece a cursar, aprovado ou sem pré-requisito. Esse sem pré-requisito é importante para que vocês verifiquem o fluxo do curso. Bom, pessoal, aqui do meu lado está o formulário de matrículas. Gostaria que vocês verificassem atenciosamente os dados de vocês, o e-mail, o telefone. São dados muito importantes para nossa secretaria manter sempre atualizado esse contato com vocês. Logo abaixo vai ter a descrição das disciplinas, vai ter o nome da disciplina. Depois vai ter se você vai fazer, se você está aprovado, ou se você não tem pré-requ... ou se você tem está sem pré-requisito para cursar essa disciplina. Bom, tem o semestre que essa disciplina vai ser oferecida e o bimestre também. Exceto os alunos de UAB 4, a turma de UAB 4, essas disciplinas, todas as disciplinas vão ser semestrais, não vão ter disciplinas bimestrais mais, conforme a implantação do novo currículo. Nesse caso, temos também a matrícula web. A matrícula web a gente tem a pretensão de fazê-la apenas para a turma de UAB 4, porque o sistema ele só pega as disciplinas que estão em fluxo, que o aluno encontra-se em fluxo. Então, as disciplinas que o aluno deve, que alguma reoferta, o sistema não consegue fazer esse resgate para que o aluno consiga fazer essa matrícula pela matrícula web. Então, a nossa secretaria vai fazer os ajustes. Então, resumindo, a nossa secretaria vai fazer as matrículas de UAB 1, 2 e 3. Então, a partir do semestre que vem, a gente tem essa pretensão de fazer matrícula web apenas para a turma de UAB 4 e, no caso, realizar alguns ajustes para essa turma, alguns ajustes de matrícula. Bom, vamos falar agora sobre matrícula web. Só que, primeiramente, temos que acessar o site da UNB, www.unb.br, esse site. Vocês, entrando nesse site, vocês cliquem aluno de graduação. Aluno de graduação, lá no canto esquerdo da tela, e matrícula, vocês podem colocar entenda o processo, ou aí depois, abaixo dele, matrícula web. Dentro de matrícula web, vai abrir uma página para vocês. Seja bem-vindo e pedindo para que vocês loguem. Você vai clicar para fazer o login, colocando a sua matrícula. Vocês vão colocar a sua matrícula e colocar uma senha que ela é disponibilizada. Quando vocês fazem o registro, vocês recebem uma filipeta. Nessa filipeta tem uma senha que vocês podem, no caso, digitar essa senha aqui. Caso vocês não tenham essa senha, vocês podem no campo azul aqui onde está escrito solicitar senha. Vai ser encaminhado para o e-mail de vocês. Digitando a senha, vocês vão ter acesso no caso, à vida acadêmica de vocês, ou boa parte dela. Eu vou pedir para que vocês, primeiramente, atualizem os dados de vocês. Alguns dados não são possíveis atualizar, peço para que vocês entrem em contato com a nossa secretaria para que sejam atualizados. Bom, o que que se tem no matrícula web de importante que eu possa acompanhar? O histórico. A partir daqui, você pode abrir seu histórico e verificar todas as disciplinas que vocês cursaram durante o semestre. Todos, na verdade, todos os semestres
né, que vocês cursaram, que o curso ofereceu disciplina para vocês. Vocês têm a opção de imprimir também e ter esse controle a cada fim de semestre. É muito importante, pessoal, para que vocês verifiquem essas informações, porque acaba que, às vezes, o aluno, ele pode acontecer algum trâmite, que o aluno, é importante que ele esteja acompanhando. Bom, aqui também vocês podem realizar o trancamento de disciplina ou trancamento geral, mas a gente não orienta para que o aluno faça isso por enquanto, tá? Então, qualquer dúvida sobre trancamento, se o aluno pode ou não, a secretaria pode passar essa informação para vocês. O aluno sob condição também vai aparecer nessa tela, justamente nessa tela. Ok, pessoal? Agradeço e aguardo vocês no próximo vídeo.